Galera, o papo hoje é sobre humildade, né, mano? Tem momentos que a gente tá tão treinado, cara, mas tão forte, mas tão dedicado, que a gente se acha o indestrutível, né, mano? Você vai pros campeonatos, você fala assim, pô, velho, já ganhei. Você olha pra um campeonato que tá valendo grana e você fala assim, você já começa até a planejar como que você vai gastar a grana. Então, porém, você esquece que lá no campeonato, lá nas competições, lá também tem outros caras treinados, também tem outros caras bons, né, mano? E hoje eu vou trazer um vídeo pra vocês aqui de dois brothers da minha academia, cara. Se liga só na história que eles contaram aqui de um dia que eles foram num campeonato. Exatamente do jeito que eu tô falando, cara. Eles conseguiram ganhar a categoria, daí foram pro absoluto, né, mano? Aí chegou no absoluto totalmente confiante, falou assim, pô, cara, vamos fazer o seguinte, na hora que a gente chegar na final, nós fecha, daí nós divide a grana e você pode tirar foto com a medalha do absoluto, aí depois eu tiro, você sobe lá no primeiro lugar, depois nós inverte pro segundo, primeiro. Só que eles esqueceram de um porém, né, mano? O absoluto não é coisa tão simples assim, e do outro lado também tinha caras zicas do pântano, né, mano? Fica vendo só a história desses moleques aí, velho. Que ficou muito engraçado. Aí, galera, o depoimento desses dois caras aqui, ó. É o seguinte, eles chegaram no campeonato, aí eles estavam brigando pra ver quem ia ficar com a medalha do absoluto, né? Pô, vamos dividir o dinheiro, chegar lá nós fecha, aí ninguém precisa lutar, né? Aí, não, eu tiro a foto com a medalha, depois você tira, depois você sobe no primeiro e eu tiro. Aí o que que aconteceu? Eu perdi a primeira. E ele perdeu a primeira. Ninguém ganhou nada. Acho que o Zara tava do lado. Eu vi ele perdendo, ele veio perdendo. A gente ficou mais tempo decidindo quem que ia ficar com o quê. Tipo assim, esqueceu que tinha que ganhar, né? É, porque a gente já tava decidido, não. Tipo, vamos fechar a parada, eu fico com a medalha, você pode tirar a foto lá em primeiro lugar. Você a gente fecha, né? Se eu ganhar como primeiro, vai lá, sobe. Moral da história, os dois perdendo a primeira luta. Ele se fudeu e eu também. Cara de Deus, quando eles contaram essa história pra mim, eu rachei o bico, velho. Eu até fiz uma postagem lá no Instagram falando sobre isso, mano. Várias histórias engraçadas sobre humildade em campeonatos e tudo mais. Tem um comentário que eu li lá, mano, que eu rachei o bico de um cara que falou assim, que prometeu a medalha pra dar pro sobrinho dele, chegou lá perdendo a primeira luta, doido. É, galera, hoje em dia campeonato não tá fácil, mano. Pode ser qualquer tipo de campeonato de jiu-jitsu que você for, vai ser guerra. Não tem luta fácil pra ninguém, todo mundo muito treinado, todo mundo dedicado aí, todo mundo forte demais nos campeonatos, né? Às vezes a gente acaba sendo muito confiante, chega lá, acaba perdendo a primeira luta. É coisa que acontece. Não se enganem, tá, cara? Esses dois moleques desse vídeo aí, colegas meus aí, o Alan e o Carioca, mano, os caras são humildes pra caramba. Eles só deixaram subir pra cabeça aí, porque ganharam a categoria, foram pro absoluto, falou assim, pô, nós ganhamos a categoria, nós ganhamos o absoluto também, né, mano? Mas são dois moleques gente boa demais. Deixa no comentário aqui se já aconteceu alguma coisa com você no campeonato, mano. Quem sabe eu posso fazer até um vídeo aí, tirando os comentários das histórias que vocês contarem aqui nos comentários aí. Fazer um vídeo de zoeira aí, de tudo que acontece com vocês, né, mano? Porque campeonato acontece de tudo. Todo mundo sabe que campeonato é loucura total. Às vezes você tá muito bem, você chega lá e perde a primeira luta. Às vezes você chega lá desmotivado, meio cansado, né, pá, da viagem e tudo mais. E acaba ganhando e passando o carro em geral. Acontece, né, galera? Acontece muito isso daí. Mas também é um papo muito falado aí, né, mano? Principalmente no jiu-jitsu aí, esse negócio de humildade. Tem muita gente que perde a humildade mesmo, descaradamente aí. Tipo, luta com o cara, machuca o cara e sai batendo no peito, fala que é o fodão, não tá nem aí com a integridade física do outro cara. Sem lembrar que os dois caras que tá ali merecem respeito demais, né? Independente se ganhou, se perdeu, o campeonato só perde quem luta, né, mano? Se você quiser ficar invicto, você fica em casa. E tem muitos caras aí, mano, que são os mais perigosos, né? Que são os mais humildes, né? Os que tá calado e sai mudo, né? Não gosta de muita conversa, são extremamente humildes mesmo, mas tem um jiu-jitsu afiadíssimo. Uma frase que eu ouvi, que vocês têm que gravar pra vocês é: nunca confunda humildade com inferioridade, né? Tem muita gente que confunde isso. Tem muita gente que acha que é pior que os outros e acaba ficando ali encolhidinha dele, tal, tal. Mas tem um jiu-jitsu de um animal, de um monstro. Então, cara, humildade é uma coisa, inferioridade é outra. Nunca confunda isso. Você pode ser humilde sim, claro, mas nunca se sinta inferior a ninguém. Passa lá no Instagram da @shiraioficial, cara. Várias promoções de kimonos. Tá aqui embaixo o site e o Instagram. O link com o guia do Nicolas Fernandes, totalmente gratuito, é só você colocar o seu e-mail lá e vai chegar esse guia top pra você aprender os primeiros passos, como ganhar dinheiro em casa e pela internet, mano, muito simples, só você clicar aqui no link, cadastrar seu e-mail que vai chegar aí totalmente gratuito. Mas é isso aí, galera, que a gente vai ficando por aqui, até a próxima e fui!